galerinha do YouTube, salve, salve, Pimp Johnson aqui, gravando mais um conteúdo de altíssima qualidade para os senhores. Infelizmente não teve vídeo na segunda-feira, porque eu sequelei, né, eu não gravei antecipado. E se liga só, rapaziada, primeiramente eu vou pedir para deixar o like, acessar a plataforma aí do nosso patrocinador oficial, o Banco do Brasil. Acessa lá, tmjnessegame.com.br, plataforma gamer com muitos conteúdos aí. Hoje aqui, rapaziada, eu vou tentar mandar uma gameplay de Chaco para os senhores. Eu não sei se vocês souberam, mas no patch 12.12 a gente teve um buff no Chaco, a qual eu fiz alguns vídeos mostrando algumas builds novas. No dia 30/6 eles fizeram um mini patch, teve algumas mudanças aí no nosso Chaco, né? Eles deram um buff no multiplicador de dano adicional aí da passiva quando você bate nas costas, aumentaram o dano adicional do Q, ou seja, você vai escalar mais com o dano do seu Q conforme você for buildando dano mesmo, né? O tempo de recarga das boxes foi diminuído e o tempo da duração da caixinha foi aumentado, senhoras e senhores. Lembrando que o guia que eu vou fazer aqui hoje é um guia que vocês podem fazer no bronze, no prata, no gold, no platina, no diamante, no mestre. É a forma como eu jogo no Raelo, como eu jogo tryhard. O intuito desse vídeo aqui é testar o dano, testar a build e passar o máximo de conhecimento possível em relação a macro play dentro de jogo. Eu não tô com o foco de simplesmente ignorar o objetivo e ficar matando um cara pra fazer ele sofrer o jogo inteiro, certo? Agora você me vê, agora não vê mais. Beleza. O Bia dá até pra matar aquele Israel. Matar o Israel aqui no pixel roubado. Beleza. Ah, cara, eu acho que eu vou só levar o bot mesmo. Eu acho que eu vou pegar o Israel e a gente já mata os dois já. Beleza. Levezinho clean aqui pra ferrar com os caras. Ele fez todos os campos, né? Ele tá com 24 de farm. Agora ele tá indo pro Aronguejo. Só tô na dúvida aqui de qual skill focar, mas eu acredito que eu devo continuar com E mesmo, guys, por enquanto. Aqui eu gosto de, no primeiro B, já voltar e pegar a lente, né? Trocar. Eu gosto de manter a ward sempre no começo de jogo. Eu não gosto de começar de lente. Às vezes eu gosto de invadir, tem informação do jungle inimigo, onde ele tá, se ele tá fazendo algum campo. Então eu deixo pra trocar a lente no segundo B. Lembrando, rapaziada, que independente da build aí que for a escolhida pro Chaco, eu acho que uma coisa é sempre certo, galera. A gente sempre vai fazer Yomu de first item, porque é um item muito forte pro Chaco early mid game. É um item que dá bastante letalidade. Beleza, a gente já matou o Viego aqui. Como ele tá com 28 minions, eu sei que ele farmou o sapo, mas eu sei que tem lobo ali. Então eu vou roubar o lobo dele. O top tá na trocação franco, o Viego tá topside, tenho certeza. Bom, a minha ideia é chegar ali antes que o Viego e matar aquele Jace. Beleza, o Jace flechou. Vou deixar uma box aqui pra Gwen não tomar o gank. Outra dica importante que eu dou pra rapaziada é, tipo assim, early game eu gosto de focar sempre, sempre, sempre em gank. E assim que eu pego a ult, eu já vou fazer o Drake. A ult do Chaco é muito boa pra fazer Drake. Eu vou só fazer o Drake ali. Uma pink aqui, cara. Preciso de ajuda por causa da pink. Cara, eu acho que ele morreu. Não tenho certeza. Aqui eu vou pegar só meu head mesmo e vou dar B pro topside, porque eu já quero garantir o arauto, galera. Aqui, bom, aqui eu ia dar B, mas eu tava telando o bot. Então eu acho que eu já vou... Só vou gankar aqui os caras. Acho que eu consigo pegar uma kill aqui safe, eles não me viram. Beleza. Caralho, o Brandon tá forte, meu pai. Geralmente eu gosto de fechar Berserker no B, mas como já tinha o gold da Yomu, já lancei a Yomu. Agora eu tô indo ali pro arauto. Tá rolando uma gameplay ali no mid, já vou brotar. É porque a Yomu é boa. Beleza. Maravilha. Não tem ninguém pra defender, eu acho que eu vou pegar o First Brick. Como eu já tenho Yomu, eu vou dar bastante dano na torre com a letalidade que eu já tenho. E aqui a gente já pega aquele bastante gold. Catapulta me focou, eu não sei o que que essa catapulta tá querendo comigo. Isso aqui a gente edita, finge que não aconteceu.
Faz o Drake aqui, ó. Aqui eu poderia estar forçando uma fight lá, mas meu intuito é mostrar pra vocês como eu faço pra ganhar os games. Se eu tivesse no Raelo, minha prioridade é sempre objetivo, nunca é kill. Eu sei que no low elo às vezes é mais difícil coordenar o time pro objetivo, os caras só pensam em kill. Mas eu acho que, pingando bastante, a galera segue. Agora não tem muito o que fazer. Num jogo comum, eu simplesmente iria farmar. Às vezes, de repente, tirar alguns campos do Viego. Mas como eu tenho um campo na minha jungle, eu vou só fazer o básico mesmo e jogar pro Arauto. Cara, eu vou solar o Viego. Ele na Gwen, eu não mato. Mas ele, em forma de Viego, eu mato fácil. Vou testar o dano aqui. É um dano bom até, hein? Mas ele não tem Tab Ninja também, né? Junta a mid aí. Jason tiltou, coitado. Bom, o Arauto ainda vai demorar 1 minuto e 20 pra nascer. Eu vou dar B e vou comprar meu Matakraken. Lembrando que essa é a build que eu gosto de fazer, certo, senhoras e senhores? Olha ele aqui. Ele não tinha tab, mas ele tinha Rex Drinker. Eu dei um dano bom, viu? Aí aqui eu já vou pro Arauto. Outra parada que eu gosto de fazer, rapaziada, com o segundo Arauto, quando eu tô muito low. Eu vejo, o jogo tá disputado, mas eu vejo que tá todo mundo bot side. Mas você vem aqui na parede, você bota o Arauto, vai sair ali. Você deixa o Arauto tankar. Dá pra você levar uma T2 free e ganhar muito gold, ó. Vocês vão ver quanto gold eu vou ganhar. E sempre vai dar tempo dele dar a segunda cabeçada. Eu não levo a segunda torre na segunda cabeçada, porque eu acho que é muito over. Mas vocês podem ver como o Arauto, ele dá as duas cabeçadas. E, tipo, eu peguei praticamente 600 de gold em uma torre. Então, às vezes, quando eu tenho o segundo Arauto, eu gosto de utilizar pra levar T2, de preferência solo, pra eu pegar bastante gold e snowballar, tá ligado? Uma parada que eu não entendi é que o jogo tá 38 a 10 e a galera lá não dá FF. Belezinha. Ó, Baron eu não gosto de fazer quando eu não tenho ult também, tá, guys? Uma call que também é muito forte que às vezes eu dou é de fazer Baron cedo nos 20. Mas pra isso eu já tenho que ter pelo menos a Yomu e a Kraken, que é o que eu já tenho. E eu preciso ter ult e HP. E aí você ulta, deixa o Juninho com o agro, ele vai tomar redução de dano e você tenta porrada junto com mais um cara. O Jace está tiltado. Isso, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, desse guia. Infelizmente, o jogo foi um massacre aqui, mas deu pra passar bastante conceito pros senhores. E já mostrar a minha build. Espero que tenham gostado. Deixa o like, compartilha. Deixa nos comentários o que vocês acharam. E valeu, guys.